Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão de Maria para que ela alcance junto a seu Filho Jesus para nós a graça de termos um coração aberto a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditarmos a Palavra de Deus. Quero convidar você a pegar a sua Bíblia, lá no livro do Êxodo, no capítulo 34, versículos de 29 a 33. Vamos ouvir a Palavra de Deus para nós? Quando Moisés desceu da montanha do Sinai, trazendo nas mãos as duas tábuas da aliança, não sabia que a pele do seu rosto resplandecia por ter falado com o Senhor. Arão e os filhos de Israel, vendo o rosto de Moisés resplandecente, tiveram medo de se aproximar. Então Moisés os chamou, e tanto Arão como os chefes da comunidade foram para junto dele. E depois que lhes falou, todos os filhos de Israel também se aproximaram dele, e Moisés transmitiu-lhes todas as ordens que tinha recebido do Senhor no Monte Sinai. Quando Moisés acabou de lhes falar, cobriu o rosto com o véu. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, este relato do livro do Êxodo, que nós acabamos de ouvir, traz para nós algo muito significativo. O fato de que Moisés, após o contato direto com Deus, tem o seu rosto transformado. O rosto de Moisés brilhava muito. E o povo, as pessoas que ali estavam no acampamento, ficaram com medo de se aproximar de Moisés. E isto é algo que nós podemos perceber na nossa vida. A proximidade com Deus transforma as pessoas. A proximidade com Deus nos faz uma criatura nova, uma pessoa nova, um novo homem, uma nova mulher. E é preciso saber distinguir que não se trata simplesmente de uma proximidade física, né? Não basta simplesmente eu ouvir a palavra do Senhor, não basta simplesmente eu balbuciar palavras com a minha boca e dizer que estou rezando, mas a proximidade tem que ser verdadeira, tem que ser autêntica. Moisés subiu ao Monte Sinai, para falar com Deus, lá recebeu as tábuas da aliança, mas o seu coração estava todo voltado para Deus. O povo estava lá embaixo, o povo não tinha esta proximidade com Deus. E é importante a gente perceber aqui a função mediadora de Moisés. Ele é aquele que fica entre o povo e Deus. E a nossa religião sempre pede um mediador. Jesus Cristo é o mediador entre Deus, Pai e os homens. Aquele que nos alcançou a salvação pela sua graça. A Virgem Maria é a mediadora entre nós e Jesus Cristo. E nós temos sempre na nossa vida muitas e muitas pessoas que são mediadoras entre nós, as quais nós pedimos, olha, reze por mim, olha, peça a Deus por mim. Nós temos também em nós esta atitude de sempre recorrer a um mediador. Eu posso falar direto com Deus? Posso. Mas é sempre necessário lembrar que não vai ser difícil encontrar pessoas que estão mais próximas de Deus do que outras. Não vai ser difícil a gente perceber isso. Basta que a gente tenha
a humildade do coração, de reconhecer as nossas falhas, de reconhecer que talvez o nosso coração ainda não esteja assim tão voltado para Deus, né? De perceber nas nossas atitudes, nas nossas palavras, no nosso modo de viver, que talvez nós ainda estejamos distantes daquilo que o Senhor tem para nós, da aliança, né? Da lei do Senhor, do ensinamento do Senhor. Nesse caso, é melhor pedir o auxílio de alguém, pedir a intercessão, pedir por alguém que intermedie este pedido, este favor, isto que você quer receber de Deus. Assim, Moisés é aquele que está entre o povo e Deus. É aquele que sobe ao Monte Sinai e desce para trazer ao povo os ensinamentos de Deus. E ele é transformado. E olha, lembre-se na sua história de vida, certamente você vai encontrar alguém que transmite a você Deus. Certamente você vai encontrar na sua história de vida alguém que o simples fato de você estar na presença desta pessoa faz com que você se sinta mais próximo de Deus. São pessoas assim, como Moisés, como os santos da igreja, como as pessoas que nós temos e que nos são caras porque nos transmitem Deus. São este tipo de pessoas que nós devemos buscar, recorrer, para então beber da graça do Senhor e cada vez mais ir progredindo na nossa fé. Porque quanto mais a gente se aproxima de Deus, mais transformados nós somos pela palavra do Senhor. Mais transformados nós somos. Assim como Moisés ficou com o seu rosto resplandecente, assim nossa vida também resplandece, brilha em Deus. Então hoje, meu irmão, minha irmã, o Senhor nos convida, através da sua palavra, a buscar uma aproximação maior com Deus. Eu não sei como tem sido a sua vida, eu não sei o quanto você tem buscado a Deus nos seus dias, mas é necessário ter isto. Eu preciso buscar a Deus. Eu preciso subir ao monte, ir ao encontro do Senhor. Eu preciso deixar de lado aquilo que não convém para um cristão. Eu preciso deixar de lado aquilo que não convém para um católico e buscar a Deus. Permitir que a minha vida seja transformada por Deus. Por que o povo estava com medo de Moisés e Moisés não estava com medo do povo, não estava com medo de subir ao monte? Porque Moisés deixou que a sua vida fosse transformada por Deus. Se você quer também vencer os seus medos, deixe a sua vida ser transformada pelo Senhor e você vai ver a glória de Deus resplandecer na sua vida. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.